Botei a moto para pegar no tranco. Eu me chamo Hélice e comprei essa moto para reformar. Ela é uma Fan 2011 125. Depois de lavar e trocar a ignição, chegou a hora de colocar ela para rodar. Vou começar aí trocando o óleo dela. Como podem ver aí, ele tá só a pontinha. Depois também que eu arriei, ele ficou muito velho o óleo. Tem que fazer alguns testes primeiro, né? Ver a compressão do motor, ver se ele não tá emperrado. Então, o teste que eu fiz aí foi girando o pé de vela, para ver se não tá travado. Como puderam ver, o motor não está travado, então vamos dar continuidade. Vou retirar a tampa lateral e agora vou retirar o carburador. Ele é muito fácil, é só tirar duas presilhas que tem em cada lado do carburador, folgar e fazer uma forcinha que ele vai conseguir sair. Agora vamos desmontar ele para poder limpar ele melhor. O correto é descarbonizar ele totalmente e colocar um kit novo do carburador. É bem fácil de trocar também, mas eu achei melhor só limpar e recolocar de volta o próprio kit que estava nele já. Eu não tenho o limpa TBI, mas eu passei com White Lube mesmo, passei uma gasolina, esfreguei bem ali e retirei a sujeira total dela. Agora vamos arriar aí o óleo e colocar um óleo novo. Como podem ver, o óleo está bem queimado, então vou trocar mesmo. Agora colocando um óleo novo. Agora eu vou tirar a vela para fazer o teste de compressão e de centelha também. Compressão aí ela deu, tá de boa. Agora é só abastecer e tentar dar na partida. Tentei algumas vezes no pedal aí, mas não foi de jeito nenhum. Pedalei várias vezes, mas não saiu. Então o jeito vai ser no tranco mesmo. Aí sou eu na rua já tentando dar na partida dela no tranco. Tentei várias e várias vezes. Ela começou a querer funcionar, comecei a querer pegar, mas no fim conseguiu. Ela fumaçou um pouco, bastante na verdade no começo, mas eu acho que é só oxidação ali, sujeira no carburador, sujeira no cilindro ali no corpo do motor. E é isso aí, deu certo. Tive que fazer alguns acertos para ela ficar contando direitinho, que ela estava falhando bastante. E no próximo vídeo eu vou mostrar certinho como foi que ela ficou e dando a volta nela também na rua. Valeu, tamo junto, até a próxima.